Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje, vamos falar sobre a atriz Norma Shearer. O começo da carreira de Norma Shearer não foi fácil, sendo constantemente ridicularizada por ser levemente vesga, ter ombros largos e mãos não delicadas, foi considerada não fotogênica pelos produtores. Norma nasceu em 10 de agosto de 1902. Na infância, estudou piano e dança e chegou a ganhar um concurso de beleza. Se mudou para Nova York com a mãe e a irmã após o falecimento de seu pai, trazendo consigo uma carta de recomendação de um importante teatro local de Montreal. Mas por ser considerada não fotogênica, só conseguiu papéis como extra. E assim foi por algum tempo. Nessa época, trabalhava modelando para complementar sua renda. Com o dinheiro que ganhava, conseguiu economizar o suficiente para tratar o alinhamento dos seus olhos e corrigir sua visão. Após um teste de tela, ela conseguiu o papel principal, mas foi recusada pelo diretor do filme no momento das filmagens. Isso não a desanimou. Ambiciosa, Norma estava determinada a mostrar que tinha talento. Sua grande chance veio através dos estúdios da MGM, onde ela atuou no primeiro filme do estúdio, Ironia da Sorte, de 1924, que foi um enorme sucesso. Em meados de 1925, Norma conseguiu o que tanto queria: ser uma atriz famosa e uma estrela do cinema. Durante o ano de 1927, a atriz fez um total de 13 filmes mudos nos estúdios da MGM. Durante a transição do cinema mudo para cinema falado, muitos atores e atrizes viu sua carreira acabar, mas Norma estava decidida que não seria uma delas. Ganhou um Oscar na categoria de melhor atriz por sua atuação no filme A Divorciada, de 1930. E no Festival de Veneza, ganhou um Coppa Volpi na categoria de melhor atriz por sua atuação no filme Maria Antonieta, de 1938. The Dauphine of France is unable to accept Count Fersen's kind invitation to supper tonight, but she is entertaining a few friends at the house of Madame de Polignac, and she begs that he will attend. Atuou também em Alma Livre, de 1931, Romeu e Julieta, de 1936, As Mulheres, de 1939, onde ela atuou ao lado de Joan Crawford. Em 1927, Norma se casa com seu chefe e também produtor cinematográfico, Irving Thalberg. Dessa relação, nasce dois filhos. Eles ficaram juntos até 1936, quando Irving morre inesperadamente aos 37 anos de idade, vítima de pneumonia. Após a morte de seu marido, Norma teve um breve romance com o ator James Stewart. E depois com George Raft, que quis casar com ela, mas a ex-esposa de George não quis lhe dar o divórcio e eles acabaram rompendo. Norma voltou a se casar em 1942 com Martin Arhold, que era um instrutor de esqui 20 anos mais novo que ela. Eles ficaram juntos até a morte da atriz em 12 de junho de 1983. A atriz tinha 80 anos de idade. Ela sofria de Alzheimer e chegou a ser internada em um hospital psiquiátrico, onde vagava pelos corredores sem saber quem era. Ela foi enterrada junto com seu primeiro marido na Califórnia. É isso, pessoal. Deixe seu like e se inscreva para ajudar o canal. Obrigado por assistir o vídeo e até o próximo vídeo.